enorme para os centros sociais, como muitos dos presentes e das presentes saberão, os centros sociais têm aqui aquilo que chamamos o SES Lisboa, que é essa linha aqui ao lado, em que também organizamos reuniões, seminários e várias iniciativas. Estamos gratos, naturalmente, à Câmara Municipal de Lisboa, que nos cede este auditório, sempre que se trata de organizações que implicam um público mais vasto, não sendo talvez a sala ideal pela sua configuração, de todo modo, é evidentemente extremamente vantajoso para nós podermos fazer uso desta possibilidade. Para além das suas atividades em Coimbra, portanto, que são múltiplas e multifacetadas, o Centro de Estudos Sociais realiza também regularmente atividades aqui em Lisboa e, portanto, convido todos e todas a acompanharem essa programação e aproveitarem iniciativas que sejam do seu eventual interesse. Well, this will be a bilingual session, as you can see from the program. We have the pleasure and the honor to have as first speaker Professor Gwyneth Overland. Professor Overland is a well-known scholar in the field of post-traumatic stress disorder and trauma in general. She has a PhD in clinical sociology and the sociology of religion. She's a special counselor with the Southern Norwood Trauma Competence Center and a member of the International Society for Health and Human Rights. Her lead publication is Violent Extremism in the 21st Century, International Perspectives. Highly commendable. You have here. Thank you very much, Professor. And without further ado, the floor is yours. Thank you so much joining us. Thank you so much to the Centro de Trauma for inviting me, to Luisa Sales and Joanna Becker, and especially for helping me to come. I feel honored to be in the presence of such distinguished speakers, and I must admit I am not a professor. Maybe in Italy, where even a teacher is a professor, but I'm simply a doctor, a PhD in sociology of religion. More than 30 years ago, I worked with refugees on the ground, and in a period where the first Cambodians came to Norway. I got to know them very well, and something about them I just did not understand. And I suspected that it had to do with religion. I had a secular childhood, and for me a religion was something of a mystery. But in the end, this led to my doctorate in the sociology of religion, focusing on this group, trying to understand them. I was fascinated by religion and by what it could apparently give to people, which I didn't have. I was raised to be a skeptic, a doubter. My father was a scientist. And this became a main issue in my doctoral study, a study of especially resilient Cambodian refugees. I interviewed 30 Cambodian survivors of the Khmer Rouge, who seem to have done remarkably well in Norway, as well as IDPs in Cambodia 30 years after the events. They had experienced unspeakable atrocities. This man, a friend of mine, escaped from the camp in
in the 70s with two brothers. And they floated down, they tried to float down the Mekong with branches over their heads. They were shot at, and one of the brothers died in the water. The other two continued to Vietnam, and there they were for several years until the early 80s. But while, when he was gone, his wife and his four children were taken, and they were tortured and executed at Tong Sleng in Phnom Penh. This woman experienced what several women experienced. They lost track of a child. They were separated from a child. I didn't know what had happened to the child. She had been, if you have seen the film The Killing Fields, that is quite accurate about the first day, the 17th of April 1975, when Pol Pot assumed power in Phnom Penh and drove the entire population of 2 million out of the city in four directions. She was at the hospital with the baby and was driven out one way. Her husband was driven another way, and they didn't see each other again for the 3 years, 8 months, and 20 days that the Khmer Rouge existed or continued to have power. But on her way out to Phnom Penh, she went into the side of the road. She put the child behind her. She went a little bit further to go to the toilet, and when she turned around, the child was gone. And she never knew what happened to the child, not for 25 years. But then someone recognized a family resemblance in this child and asked about it, and it turned out that another family had been going by and thought the child was abandoned, took the child with them, and he grew up in America. So they got to meet again after 25 years. So how would these successful survivors, because they were doing well, although they had had these experiences, how would they explain their survival, their present mental health, their resilience? Survivors themselves are seldom asked such questions directly. How did you manage to go on after this? They all experienced Criterion A events that threatened death or serious injury to themselves and others, and it felt intense fear, helplessness, and horror. This was a selection criterion for the 30 Cambodians I interviewed, that they had this kind of experience. But they all showed resilience, an ability to overcome and recover. Used to loosely define to describe people who demonstrate an ability to recover from misfortune and change. A kind of umbrella concept for a wealth of theories, hypotheses, and findings about resources for recovery. The theoretical aim of the project was to try to understand and learn about the nature of their particular resilience, to get them to tell me about it somehow. And the practical aim was to try to get some learn something from this that I could teach to social workers and primary health workers, to the frontline people that meet refugees first, to help them to access the resilience of new generations of refugees. The mental health of this cohort has been studied extensively, large scale
quantitative studies, high degrees of traumatization in the same cohort, even 30 years after what happened. As these quantitative studies show, for many survivors of the Khmer Rouge, the trauma is not fading away. But for me, this made the perspectives of the most resilient all the more interesting. In spite of the gravity of their traumatic experience, Cambodians in Norway have had almost no recourse to psychiatry. At the outpatient clinic where I worked serving traumatized refugees in southern Norway, where all the 450 Cambodians in Norway now live, in just around the area around the hospital, only 3 referrals were received in the 10 years between 1998 and 2008. This does not indicate necessarily good mental health, but substantive knowledge of the Khmer population in Norway also indicates that they are doing well. So 30 survivors were selected in Norway and Cambodia, and in the 70s, each of them had had these Criterion A very life-threatening experiences and experienced intense fear and horror. But they were non-clinical samples. Over a period of 5 to 15 years, they had experienced these Criterion A traumatic events, but had not developed disabling psychiatric disorders. They were recruited with the help of reference network gatekeepers in the community who suggested, in addition to those that I knew, people they knew who had had particularly traumatic experience but who had managed exceptionally well. The method is quite a lot of steps in it. If we can talk about this in the discussion part later, maybe. But I will just say that, like Antonovsky, I asked them, will you tell me about your life? Begin where you like. And I told them I was interested in how they had survived, because I worked with refugees who were traumatized, really traumatized, and who didn't manage very well. And you have had experiences that are at least as bad as what they had, but you are doing well. That was my focus for them. So after the 30 biographies had been translated and retranslated and back-translated and abducted and analyzed and validated in different ways, they explained their survival and resilience like this. They said they gave and received help, they cared for others, they tried to hold their family and community together, worked hard, escaped, struggled, persevered, fought, continued to believe, to do good deeds, to show respect, and began to do religious practices, ceremonies, when they were allowed to, especially rituals for the dead. Their explanations, their resources, are closely related to their traditional worldview. It's behavior recommended by the everyday doctrines of Khmer Buddhism for earning good karma in this and the next life. If you do good things, you will receive good. If you do bad things, you will receive bad, is an everyday saying in Cambodia. These ceremonies are still alive even in Norway. Khmer Buddhism, a kind of Theravada, is an endemic religion, a kind of minimal religious practice that everyone participates in. Members of such cultures know what to believe, how to speak and move, eat and sleep, make love, earn a living, become a parent, and meet death, as Margaret Mead said about 100 years ago. When the Khmer Rouge took over in 1975 and banned religion and culture, such teachings had been contained
in certain codes of moral virtue called the Chabab. In verse form, these were the main thing that were taught in the schools, in the pagoda, with these little booklets about what is a good woman, what is a good little boy, what is a good husband. And that was their formal training. Otherwise, they learned it from their parents, from the religion, and their elders' ways of doing things, ways of treating others, and ways of surviving. They had absorbed the beliefs, they knew the appropriate action. The knowledge had been learned, internalized, practiced, and could still be verbalized. This man said, "I would say that those who did such things, they had no knowledge." You mean the Khmer Rouge? He's finally dead. In Pol Pot time, I knew many who had no knowledge, and they are worse off than I. Those village chief, they had really no knowledge. And this word, avichya, in Khmer is the same as the word avidya in Sanskrit, ignorance. Another said, "Through that experience, I learned to do good. I believe in good deeds." Pol Pot was a regime that killed people, but if we did good deeds, it could keep us alive. And when it was over, I got my good deeds paid back. They didn't want to kill us because of our good deeds. I survived because I didn't harm anyone. So they used the worldview as a theory to guide their lives, as one said. They seemed to have a kind of certainty which was very remote for me with my doubting and questioning secular background, always question, always analyze and doubt. On the contrary, they knew what they should do. I didn't always agree with them, but they had a very clear idea that this was what they should do. A kind of knowledge for living, a set of norms and practices which they didn't seem to question. In short, about 85% of all the 50,000 words in the stories that were analyzed said that they had tried to do what was right. Perhaps we can say, on such a basis, perhaps, that people with coherent systems of meaning learned from significant others in early childhood, people with unquestioned knowledge, may be more likely to be able to survive the challenges of potentially traumatic events. They seem to have a certainty of right and wrong. But how was the process in the study? And I think it is referred to in the article which is here. There's a study of the actual words that they used a lot, words that came up again and again in explanations, and exegesis for those of you who are theologians, and exegesis of the terms that they use. So surviving was nothing to feel guilt about in this culture. They had these learned ways of understanding and coping with difficulties. Other cultures have their own. Yet, to get back to the second question, question aim of the project, in primary health and social care, the potential of cultural religious elements in resilience is not often considered. Psychosocial guidelines exist, but health and social workers don't use them. They don't address the cultural explanatory models, the beliefs and values used by survivors
surviving. Here is a gold mine waiting to be asked, how did you survive? building group and personal resilience. Many frontline workers are even afraid, they just hear the word that someone has been exposed to enormous traumas. They just back off and are trying to do everything they can do to not talk about that because they don't feel qualified. So how can such cultural resources be found? How is my time, actually? Oh, I'd say another 5 minutes. Okay, thank you. That should be. So how can such cultural resources be found? You have the cultural formulation interview in the DSM-IV, often used, it's for use in diagnostics, not to enforce or lift up the cultural aspect for the persons, but for the therapist to understand more. It's a bit of a kind of culture model. If I understand this kind of culture, then I will be able to help better. Yet among the most experienced transcultural therapists, accessing cultural explanatory models is a standard approach. After a relationship is established, I was told by Jonas Skunk Olsen, if anybody knows him, he would ask a question like, just tell me, what do you actually think about what happened to you? And he said that when such a question is asked, they will begin to think religion. It comes up automatically for them to talk about their cultural explanations of what happened and what they did. So as described in the article also, I suggest a model for trying to not to access the trauma story. This is for the frontline workers. But one day when a relationship is established, when the person begins to really believe that you wish them well, you can say something like, you know what happened to you in Idlib? I read about it. I know all about it. I don't want you to go into that now. I know it will be a part of you. But what is really interesting for me is, how did you get over that? How did you get here? Here you are, even your family is here. How did you manage? I'd like to have a talk with you one day, not about your trauma, but about your strengths, about your resources, and then make an appointment with a therapist, with a translator, an interpreter, and talk about these things. And there are all kinds of questions that can be asked. How, after all that, tell me, how did you manage? How did you cope with these terrible things? What would your grandfather have said? Where did you find the strength? What values guided you in deciding what to do? And how can you tell your children what you just told me so that they can learn from it? Yep. So we can learn about the client's strengths and resources by asking him or her, instead of focusing on the trauma story, on the broken, what is broken and damaged. But sometimes the survival can be reframed as a resource, something valuable to share with others. So Molika, who probably many of you know, he made the Harvard Trauma Questionnaire. He wrote in 2006 that the trauma story rightly belongs to the cultural history of a people. It's a common heritage of ways used by our ancestors to cope with suffering in their time. The results of this study suggest that it is rather how they survived
the resilience story that does this. The resilience story has been overshadowed by the trauma story and needs to be acknowledged. For too many years, the focus on full disclosure has left survivors and their children struggling in a sea of regret and despair. The children don't know what it's about. The parents dread exposing them to what they have suffered at the same time that they feel that they should. The state of affairs has contributed to the conspiracy of silence that is decried in the transgenerational Holocaust literature, Danieli, for example. There may be some who want to tell their trauma story to their children in its full horror. Most do not. The informants had used all opportunity they had to talk about what had happened to them in the first time after the end of the Pol Pot regime. In the first year or so, they talked to each other and told about their experiences. And then they began to wrap it up in layers of pearl. It became like a black thing with a pearl around it, and that was all the things they did to build goodness and good life. They made it go. So talking about survival and recovery may prove more useful than telling the trauma story for the person and his and her family. Given the opportunity by an empathic and affirmative helper who acknowledges the traumatic events but seeks for resources rather than problems, the survivor can be encouraged to formulate a resilience story. What I experienced is too terrible to be told, yet I survived. Uncovering the resilience story can approach the unspeakable that the conspiracy of silence has made tacit. Acknowledge it without delving into it. It can serve as an affirmation and a reminder to the survivor. It did happen. I did survive. It can empower her ability to survive from day to day, her peace of mind, and the cultural resilience of future generations. Well, then we'll keep the questions for later. Shall I close this down and get it away? Yes, because the other speakers will not be using them. Thank you very much. Let's save the questions for later, for vamos prosseguir de imediato com a comunicação do professor Brigado Galo Oliveira, que é presidente da Sociedade Portuguesa de Psicanálise, doutorado em Psicologia Clínica pela minha Universidade de Coimbra, exerceu docência universitária em vários locais e dirigiu a Vista Portuguesa de Psicanálise e vai-nos falar sobre traumas extremos, limites humanos, contributos da psicanálise. Muito bom dia. Cumprimentar todos os primeiros lugares, também todos os meus colegas aqui na mesa, a comissão organizadora pelo convite que me dirigiu, a professora de organização, a professora doutora Joana Becker, que tenho todo o gosto de poder partilhar e conhecer e aprender, digamos, com os colegas que estão aqui presentes. Devo confessar também que hoje em dia, talvez fazer uma pequena correção sobre a minha própria apresentação, que é muito vulgar entre nós, já que a colega também se narrou isso e com toda a razão. Mas, de facto, hoje em dia também não sou professor. Sou sim, tenho um PhD, mas estou nestes últimos anos desligado, por questões várias, da docência universitária, à qual tive o prazer de estar ligado em diferentes fases da minha vida. Mas, atualmente, sou psicanalista, digamos assim, no tempo inteiro. Fui consumido pela psicanálise, de alguma forma. E é um pouco isso também que antes de abordar verdadeiramente o que tenho hoje para trazer, é contextualizá-lo, a forma como eu pude trazer e pensar um pouco aqui alguns dos aspectos que queria partilhar. É uma visão hoje em dia decorrente, por um lado, do meu trabalho na terapia clínica como psicanalista, mas tem talvez outros dois aspectos que acabam por influenciar, embora não estejam aqui diretamente mencionados no que vou apresentar. São inevitáveis para mim, porque
moldaram também alguma da minha, do meu desenvolvimento como investigador e me revi em alguns dos aspectos também que estavam aqui, não estando diretamente ligados. Um deles tinha a ver com um trabalho quer de investigação, quer de docência, quer de clínico, durante cerca de 20 anos, mais ou menos 2 décadas, como psicólogo clínico num serviço de medicina física e reabilitação. Portanto, com populações com grandes traumatismos, como devem calcular, é onde, digamos assim, as grandes problemáticas, será ligadas a acidentes ou a outras causas, vão dar em termos da sua estabilidade, da sua prevenção crónica, execução e a possibilidade de acompanhar um pouco isso. E depois, um pouco mais recentemente, também me revi numa outra experiência de orientação com um doutorando que fez um trabalho com grande qualidade sobre aspectos ligados ao funcionamento mental de ex-combatentes russos a mar, na atualidade, com o qual tive a oportunidade de acompanhar muito próximo toda a decorrência do projeto e que de alguma maneira esteve também, estão aqui presentes naquilo que iria apresentar hoje. Hoje, o que acabei de trazer aqui, que me fez mais sentido, é um pouco também decorrente desta minha experiência e de estar ligado a um grupo de trabalho internacional, onde, curiosamente, uma das pessoas talvez mais notáveis que tem trabalhado bastante sobre estas temáticas ligadas aos traumas extremos é um investigador, um colaborador da colega de painel, da professora Lola Rantz, que é o Sverre Vardin, que é um colega psicanalista norueguês. Bom, e o que, portanto, trazia hoje é falar sobre traumas extremos. Isto do ponto de vista do funcionamento psíquico, que é talvez a área da minha especialidade, de alguma maneira. Não é? Psiquicamente, podíamos dizer então que o trauma representa um golpe, um duro golpe para a mente, vamos pôr assim em termos de representação. É algo que invade e transgride a estabilidade e as limitações das estruturas internas da mente, instalando um estado de profundo desamparo. Talvez, e quando falo aqui no termo de desamparo, eu dirigi-me, ou tenho em mente, claramente, para quem tem esse conhecimento, a forma como o termo ou o conceito foi trabalhado, em particular, por um psicanalista e pediatra, que era o Winnicott, que influenciou muito todo o trabalho da saúde mental infantil. Este termo, desamparo, no fundo, procura circunscrever um espaço psíquico situado além da angústia, transgrida a estabilidade e limitações de estruturas internas, situado além da angústia, que não pode ser representado pelo próprio, estaria, portanto, no âmbito de, ou perto de passar do limite, ou um sentimento de estar a passar do limite, e de entrar, ou de estar próximo, um sentimento interno de estar próximo de grande desequilíbrio, de estar próximo da loucura. E, portanto, a traumatização extrema seria, então, uma sequência especial e complexa de eventos e designa, no fundo, um ou mais atos intencionais, de natureza maligna, desencadeado por pessoas ou organizações, mais ou menos formais, com a intenção de causar danos ou produzir estados de medo profundo, desamparo e destabilização prolongada. Pode ser implementado em contextos de supressão ou opressão, de estados políticos de violência extrema ou terror, dirigidos a um grupo específico, a comunidades, a movimentos políticos ou a grupos sociais. Ou também, na alternativa, como temos tido nestes últimos 15 anos ou 20 quase, uma grande experiência a nível sobre este tipo de eventos no mundo ocidental, portanto, também a alternativa pode ser dirigida a uma situação pacífica de pessoas inocentes no seu dia-a-dia. Os múltiplos atentados na Europa e no mundo ocidental têm sido isso, vamos dizer. O objetivo em todas as situações é produzir medo, numa escala alargada, e destruir ou destabilizar a rede de ligações sociais e os vínculos afetivos estabelecidos. As vítimas podem estar a sentir, na realidade, que fazem parte de um cenário bizarro, construído por algo, alguém, terceira entidade, como se estivessem a fazer parte de um filme, de um verdadeiro filme de terror. E os efeitos são muitas vezes sérios e podem perdurar se não forem tomadas algumas medidas apropriadas. E, no fundo, de forma muito breve, tentarei descrever os efeitos de traumatizações extremas nos indivíduos e nos grupos, bem como irei abordar algumas medidas a tomar, pelo menos julgo serem muito importantes.
Desde já convém afirmar também que nem todos os que são expostos a estas situações desenvolvem só por si reações pós-traumáticas, mesmo que muitos o possam experienciar, de facto, tensões internas bastante significativas. Individualmente, a tarefa importante será ultrapassar um profundo estado, um profundo sentimento de desamparo, de elaborar os lutos e readquirir o controle da sua vida. Para o grupo, a tarefa essencial é reagir ao movimento fragmentário e de isolamento que o evento promove no seio do grupo, para que a partir daí se possa restabelecer a coesão, organizar a liderança e o grupo voltar a ser capaz de cumprir uma função essencial que habitualmente cumpre, que é de suporte. Bom, para isto, talvez valha a pena pensar um pouco o que é o trauma e o que é que sucede então, na decorrência disso. No fundo, o trauma psíquico é causado por experiências que expõem o indivíduo a um tipo de perigo que coloca a pessoa numa situação de profundo e intenso desamparo. E, portanto, durante os terríveis momentos em que é exposta a vivências intoleráveis, o que vai sucedendo não pode nem ser compreendido, nem suscitar uma verdadeira resposta construtiva. Não pode compreender porque as suas capacidades mentais estão totalmente ou parcialmente paralisadas. Fica como rigidificado, física e mentalmente, e fica incapaz de fazer algo para se ver livre da dor, como, por exemplo, as reações, muitas vezes espontâneas, de fugir, ou de atacar, ou de se defender. Portanto, o que estaria aqui a falar é qualquer coisa anterior a poder ter alguma reação, nem que seja de fugir. Ficar completamente, se quiserem, rigidificado, parece-me talvez o termo, meio congelado, parece-me o termo mais adequado. Este tipo total de desamparo é vivido como ter sido deixado, enfim, é apenas uma imagem completamente metafórica, é como ter sido deixado só no meio do deserto, sem o mínimo de elementos que possam ser úteis para se organizar, sem qualquer referência espaço-temporal. Muitas vezes é acompanhado por um sentimento de alguém ou algo, ou que algo deveria ter aparecido para o auxiliar, para o apoiar, mas não o fez. Isto representa criar condições para aquilo que podíamos chamar uma espécie de internalização de uma representação da ausência de objeto de apoio. Até como se a ideia eventual de poder acreditar internamente de que posso vir buscar dentro de mim uma representação que suscite algum elemento de segurança se gerasse. E aí temos condições favoráveis para que os sentimentos preponderantes sejam de desconfiança, de insegurança e, com isso, muitas vezes, de isolamento. É talvez na a forma do registro de isolamento que aparece de uma forma mais visível, mais consciente. Muitas destas pessoas experienciam esta situação da ausência de representação de apoio, portanto, experienciam esta situação em sonhos, em que são expostos, no fundo, a grandes perigos, de uma forma repetida, recorrente, e onde outras pessoas em redor surgem, mas que nada fazem para os auxiliar. Quando ignorados, estes estados mentais persistem e deixam uma marca interna, na forma de incapacidade de confiar em outras pessoas, ou mesmo de desconfiar. É um pouco diferente. Clinicamente, eu diria que surgem aquilo que poderíamos designar as transferências de sentimento de não apoio. É como se inconscientemente fosse levado a não acreditar na eventualidade das estruturas de apoio, mesmo que racionalmente conceba que assim o é. Se os traumas forem causados por atos malignos de outras pessoas, existem frequentemente um sentimento de profunda humilhação e de vergonha que acompanha quase sempre o processo. Quando se instala um sentimento de desamparo, as funções mentais envolvidas na capacidade simbólica e de raciocínio mais abstrato ficam perturbadas e estamos perante circunstâncias que dificilmente permitem dar significado próprio ao seu mundo interno. É frequente, em casos extremos, que a própria noção temporal que organiza o sentido histórico de cada um de nós, do sujeito, possa ficar afetada. E por vezes mais permanentemente, de uma forma mais estável, e enfrentamos aí um discurso claramente que a gente podia estar a dizer de uma forma um pouco grosseira, estamos perante um discurso um pouco louco, mas muitas vezes apenas esta perturbação fica mais clara apenas de uma forma mais pontual, em episódios de maior tensão e de maior desequilíbrio. Ambos, quer na sua expressão mais permanente ou pontual, são vividos inevitavelmente com enorme ansiedade, acompanhados de sentimentos de estar a ficar louco e de perder as suas capacidades mentais.
Uma das coisas que tem como mais emblemático disso mesmo, o trabalho que há pouco referi, com o colega que fez um bom trabalho de doutoramento, que envolvia entrevistas em profundidade, com grande envolvimento, também entrevistas repetidas com ex-combatentes, era poder ver como é que a pessoa mudava, digamos assim, o discurso perante alguns elementos e maior envolvimento afetivo, a certa altura o discurso alterava-se completamente. E a capacidade de poder localizar-se espaço-temporalmente perdia-se, diluía-se completamente. Eu vivi sempre com uma ansiedade. É como se ele passasse de um momento de um discurso narrativo, de uma memória que tinha, de um episódio, às vezes há 20 ou 30 anos, ou até mais, neste caso, e que, de repente, dado o envolvimento, a proximidade, digamos assim, o calor afetivo no próprio discurso, passasse o próprio tempo do verbo se alterasse. E a noção de onde é que estaria no momento presente pudesse ser alterada e precisasse depois de algum tempo para se reorganizar verdadeiramente. Psiquicamente, a experiência de trauma pode ser concebida na sua natureza como um elemento que impede o desenvolvimento maturacional. Alguns conseguem integrar a experiência e encontrar algum ajustamento independentemente das lesões experienciadas. Outros irão viver com incapacidades e problemas por muito tempo, talvez por toda a vida. No entanto, para todos, sem exceção, o trauma nunca será esquecido. Ficará sempre recordado como uma experiência que, de alguma forma, transformou a sua vida e, pelo menos, a sua perspectiva de vida. Isso sem dúvida. Recordo também isso muito presente, por exemplo, quem tinha no trabalho com os grandes incapacitados físicos, pessoas que tinham tido grandes problemas de correntes, sei lá, de acidentes, de trânsito ou de outra natureza, sentirem que, independentemente da sua capacidade de adequação e de reorganização da sua vida em múltiplas facetas pessoais, profissionais, etc., a ideia que de repente têm sobre si próprio e a forma como se colocam pelos outros tinha mudado drasticamente, mesmo que fosse hoje em dia depois satisfatório. O trauma não irá somente persistir na sua memória, uma vez que também afeta a forma como o mundo é percepcionado, como as experiências com os outros são vividas e como a pessoa se relaciona com os outros e igualmente com si própria. Quando estas capacidades estão afetadas, as pessoas em redor podem ser percebidas facilmente em termos dos seus próprios receios projetados. O que eu quero dizer com isso, por exemplo, se vivo um estado mental em que me sinto profundamente inseguro, posso facilmente considerar que os outros me querem prejudicar, convencendo-me disso e agindo com esse pressuposto, colocando-me em situações ou de fuga ou de ataque, ou pelo menos uma postura estranhamente para o outro, estranhamente defensiva, deturpando a leitura que faço da realidade e das intenções que percepciono nas outras pessoas. Nestas circunstâncias, os outros são compreendidos de forma muito concreta, em função das minhas próprias projeções, o que habitualmente é acompanhado de enorme tensão interna e de estados de ansiedade. A intervenção psicanalítica com pessoas expostas a acontecimentos traumáticos é parcialmente fundamentada na ideia de que essa vivência destabilizadora pode ser simbolizada, ressignificada e elaborada mentalmente, ou, em alternativa, de que o efeito do seu encapsulamento mental da vivência traumática pode ser integrado e contribuir com um sentimento de maior coesão interna. O trauma representa a perda de um sentimento interno de proteção relacionado com a vivência humana. O sentimento de confiança básica fica impossível, ou pelo menos num tempo limitado de alcançar. Pode ser vivido como a perda de um outro empático e protetor, ou da representação do outro como empático e protetor, capaz de dar significado e nos auxiliar a pensar, o que remete para experiências muito regressivas e primitivas, do nosso próprio desenvolvimento. Da pior das circunstâncias, o trauma desencadeia a experiência da passagem do tempo numa vivência fragmentada que é totalmente desconectada do registro temporal da data. Esta fragmentação temporal permite que emoções associadas à ansiedade, à agressividade e depressividade dominem e, em certa medida, destruam os esforços de dar sentido e de simbolizar aspectos da sua vida pessoal. Os efeitos do trauma podem perdurar imenso tempo e serem bem complexos, com implicações em múltiplas áreas, mas que aqui apenas irei sublinhar, de uma forma sucinta, em três grandes dimensões. Primeira, da relação do sujeito e do seu corpo com as outras pessoas, que se prende muito com a retirada emocional, que irá diminuir a sua capacidade para se relacionar com significado com outros, e de retirar partido dessas relações para modular afetos depressivos ou ansiosos. A permanência de representações internas de prazer, segurança e boas qualidades encontra-se habitualmente profundamente afetada.
A segunda dimensão é a relação do sujeito com o grupo. É a retirada emocional também e as dificuldades de relacionamento irão afetar o sentimento de pertença a uma família ou a um grupo, que não são representados como capazes de proporcionar segurança e suporte. E depois uma terceira dimensão, que me parece aqui fundamental e bem enquadrada neste ponto, que é uma dimensão cultural. Diria que é uma dimensão que concebe o indivíduo em relação com a cultura alargada, isto é, com a sua religião, códigos morais, valores éticos, normas e narrativas histórico-culturais onde habitualmente ele se enquadra. Todas estas três dimensões ganham especial preponderância, mesmo que por vezes o próprio não tenha disso de tal consciência. E os sintomas individuais e problemas traumáticos fazem-se sentir no acompanhamento clínico. Primeiro, numa vivência de intrusividade descontrolada destas mesmas memórias, imagens ou, por exemplo, que surgem habitualmente, como sabem, em sonhos correntes das cenas traumáticas. E segundo, na consequente retirada emocional e de evitamento de contacto com pessoas, circunstâncias ou ideias que promovam esse sentimento de intrusividade, ou mesmo de retirada emocional interna, provocando um distanciamento emocional que pode originar processos clivados internos e negação de partes de si próprios, que habitualmente estão associadas a sentimentos de insegurança pessoal, como se houvesse uma tendência para enquadrar em registros que reforcem, por vezes, mecanismos defensivos de evitamento, de natureza com algumas áreas, digamos assim, da mente mais desorganizada, que têm este funcionamento, o que leva à conversão com muita facilidade, permite um registro em falso, que eu chamaria em falso self, de um registro equilibrado que não permitisse, digamos assim, um contacto emocional com algumas áreas de maior sensibilidade. As experiências repetidas de intrusividade, por exemplo, como os sonhos recorrentes, podem ser entendidas, por um lado, como uma tentativa inconsciente de elaborar num plano fantasmático uma experiência dolorosa de desamparo profundo. Ser como se uma parte de nós próprios, no fundo, ao repetir o sonho, estivesse a repetir a temática numa tentativa de elaboração de uma forma mais integrada de alguns elementos que estão por pensar, falar. Assim, desta maneira. Já a retirada emocional, portanto, promover um distanciamento emocional em relação a um sentimento interno doloroso, pode ser encarada como um método para se proteger, exatamente, das memórias dolorosas. Penso que um aspecto essencial no trabalho clínico é procurar a sobrevivência psíquica, mesmo confrontado com outros sintomas que sabemos comuns, que dificultam a capacidade reflexiva, como por vezes surgem mais vulgarmente a expressão de fortes dores corporais, sintomas somáticos, ou inclusive até associar a hábitos de consumo de drogas ou álcool. Ou seja, seriam sintomas que se enquadram numa espécie de ataque ao processo de pensamento. Não é? Como se fosse deslocado, digamos assim, e impossibilitasse, centrado no sintoma, e impossibilitasse a ideia de poder ressignificar o que é que se passa no seu próprio mundo interno. O processo de recuperação consiste num aspecto fundamental, é que alguns denominam, ou pelo menos psicanaliticamente, utilizando o termo, de libidinização do mundo interno. É o que é dizer com isto? Significa que representações e imagens mentais de coisas prazerosas, o reter boas memórias, de conforto, de ligação humana forte e intensa, podem passar a ter lugar novamente no mundo mental do sujeito. Isso pode se traduzir no plano físico, também tem a ver, por exemplo, com voltar a ter prazer e desejo sexual, mas voltar a ter prazer em si, em cuidar de si, em tratar-se bem, mas podem igualmente ter também lugar numa enorme multiplicidade de aspectos da sua vida social, pessoal, profissional, cultural e intelectual. No fundo, e para acabar, sentir-se entusiasmado e com vitalidade, capaz de retirar satisfação e diminuir sofrimento inevitável na vida, são, no fundo, os últimos objetivos da intervenção. Muito obrigado. Vamos então à terceira e última intervenção da manhã, que está cá para Dom Sam Borges. Para Dom Sam Borges é uma personalidade bem conhecida, doutorado em filosofia pela Universidade de Coimbra, uma querida amiga e colega da faculdade, licenciado em teologia pela Universidade Gregoriana de Roma, colunista do Diário de Notícias, espero que todos tenham a possibilidade de acompanhar as crónicas, é um privilégio e é um alimento semanal para o espírito, a sua coluna no Diário de Notícias, e vai-nos
falar sobre o trauma no olhar de diferentes religiões. Muito bom dia para todos. Agradeço muito as suas palavras tão generosas. Eu estou aqui, sinceramente, começando por pedir desculpa por estar aqui, porque eu, propriamente, não sou especialista em trauma. Fundamentalmente, eu vim porque a doutora Luísa Sales tanto insistiu e de uma forma tão simpática que eu vim. E aquilo que eu gostava, fundamentalmente, era de... Aliás, na continuação, concretamente, do que foi dito anteriormente, eu gostava de mostrar como a religião, as religiões, devem contribuir e por si mesmas contribuem para o alívio do trauma. Como é que as religiões por si mesmas, e vou apresentar alguns dados até estatísticos, contribuem para a saúde pessoal das pessoas, não apenas do ponto de vista físico, mas mental? Como é que as religiões são paradoxais, porque por si existem para a salvação, para a saúde, para a libertação, como é que elas próprias são, desgraçadamente, fatores traumatizantes? Este era o paradoxo que eu gostava de apresentar aqui e tentar dar alguma explicação. Não vou apresentar o conceito de trauma, ou não vou falar do trauma no seu sentido, sentido estrito, numa conceptualidade rigorosa, acaba de ser feito. Eu falaria de uma maneira mais genérica, e esse é o primeiro ponto que eu gostava de apresentar. Em última análise, o sofrimento. O sofrimento, o trauma no sentido de um sofrimento chocante que deixa marcas para a vida toda, isso de forma consciente e inconsciente. É neste sentido amplo que eu apresento aqui a situação. Não me refiro, repito, ao massacre, como foi aqui apresentado, a uma situação traumatizante que deriva de acontecimentos que, efetivamente, causam um trauma no sentido, repito, específico do termo. Refiro-me a este sofrimento que deixa marcas para a vida toda de forma consciente e inconsciente. Se não estou completamente enganado, o seu professor corrigir-me-á, Freud dizia que o primeiro trauma é o nascimento. De facto, estávamos ali numa situação agradável, 37 graus de temperatura, e depois somos expulsos para este nosso mundo. Para dizer, portanto, que a nossa vida é profundamente ambígua. A nossa realidade é ambígua. A nossa constituição, ela é ambivalente. Nós somos uma unidade, mas uma unidade tensional, e eu penso que é fundamental percebermos a nós mesmos enquanto uma unidade em tensão. Então, cá está, temos exemplos, o nascimento, mas já no ventre materno, evidentemente que não é a mesma coisa uma geração no quadro de uma família estável e uma gestação em tempo de guerra, por exemplo.
em tempo de guerra, ou na expectativa, a mãe na expectativa de um divórcio, numa conflitualidade conjugal. A nossa vida vai depender, a nossa vida, a nossa atitude face à existência vai depender do modo como fomos tratados desde que viemos ao mundo. Evidentemente que há fracassos na profissão que podem ser profundissimamente traumatizantes. O assistir a conflitos permanentes lá em casa, as crianças podem ficar traumatizadas para toda a sua existência. Um aborto, quem como eu ouviu e ouve confissões sabe o que é que isso significa. Um aborto pode ser um acontecimento traumatizante para a vida toda. A morte de alguém significativo. O anúncio de uma doença. Ainda anteontem, uma pessoa se agarrava a mim porque tinha ido ao médico e foi-lhe diagnosticado um cancro que ainda não sabe exatamente qual é a sua malignidade, mas que se agarrou a mim em pânico. Não me deixe morrer, não me deixe partir. A nossa própria angústia face à morte. A nossa angústia face à morte. Portanto, é neste sentido amplo que eu aqui me apresento. E agora a religião. Eu acho que qualquer pessoa, desde que não ande com os olhos no bolso, nem tenha metido a massa encefálica no frigorífico, se apercebe. E hoje isso é um perigo permanente, esta coisa de andar permanentemente a dar e não sei quê. Nesta fragmentação da existência, há muita gente que com o tempo pode correr o risco de meter a massa encefálica no frigorífico. Então, quem anda minimamente atento à vida, espanta-se com a vida. E os filósofos, desde Platão, Aristóteles, sempre foram dizendo que a filosofia arranca do espanto. O espanto. Mas raramente se explica que o espanto é o espanto positivo e é o espanto negativo. Porque se tudo isto corresse bem, não espantávamos, achávamos a coisa mais natural do mundo. Não. O espanto, mais uma vez, é tensional. A nossa vida, nós somos uma unidade tensional. Acho que é fundamental encarar a nossa realidade, a nossa constituição, exatamente neste sentido. Eu acho que é espantoso existir. Eu olho para mim, o maior espanto da minha vida sou eu próprio. Eu todas as manhãs, quando acordo, eu acho espantoso existir. Isto anda aqui mais ou menos há 14 mil milhões de anos, 13.700 milhões mais concretamente. E depois não havia vida, depois apareceu a vida, e depois apareceu o sapiens, e depois apareceu o sapiens sapiens, e passados estes 14 mil milhões de anos apareci eu, com até um posto. Eu acho absolutamente notável. Eu acho absolutamente notável. Isto é um espanto positivo, o espanto de ser, o espanto de ser, do ser. Um pôr do sol, nos Alpes. Eu um dia estava nos Alpes com uma sobrinha minha pequenina, tinha 11 anos. E o esplendor do sol sobre a neve. E ela olhou para aquilo, uma criança de 11 anos, e disse: parece Deus. Não sei exatamente a ideia que ela tinha de Deus, mas eu achei que espantou-se. Parece Deus. Tal era a beleza. Mas depois há o horror. O Camboja. Eu lembro, eu assisti. O Camboja. O nazismo. O nazismo. O stalinismo. Quem leu o Solzhenitsyn. É o horror, cá está, é o horror da existência. Então, há este espanto. A religião confronta-se com este espanto e, se quiserem, com este mistério. Há um mistério no mundo, há um mistério no mundo. Quem é o crente? Quem é o crente? O homem, a mulher religioso, a mulher religiosa. É aquela que, dando-se conta deste mistério,
se entrega confiadamente ao mistério, com maiúsculo, ao mistério, a que a fenomenologia da religião chama o sagrado, entrega-se confiadamente a esse sagrado, a esse mistério, esperando dele salvação. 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 Sentido. Sentido último. Sentido último. Eu fui muito impressionado por Viktor Frankl, que conheci pessoalmente. Viktor Frankl, da chamada terceira corrente de psicoterapia de Viena. E ele esteve nos campos de concentração e notou que sobreviviam aqueles que ainda tinham um sentido para a sua existência. Cá está. O problema do sentido e, em última análise, do sentido último. Por isso ele também escreveu uma obra, aliás, pequenina, mas foi-lhe dado o doutoramento em filosofia por causa dessa pequena obra. De Unbewusste Gott, o Deus inconsciente. O Deus inconsciente. Em última análise, o sentido de todos os sentidos, a religião como doadora de sentido, sentido último, sentido de todos os sentidos. Então, o crente é aquele que se entrega confiadamente a esse mistério, a esse sagrado, esperando dele salvação. Salvação, sentido, sentido último. A palavra salvação vem do latim salus, salus. Também dá saúde, é impressionante, também dá saúde. Salus, dá salvação e dá salus salutis, dá salvação e dá a saúde. E a saúde é significativamente, reparem, esta ligação de salvação, cá está, o aspecto mais religioso e a saúde, agora no aspecto mais da medicina, mas a própria palavra medicina também é muito interessante, isto por causa da tal ligação entre o trauma, o sofrimento e a religião. A palavra medicina tem um radical, vem de medere no latim, e tem um radical que é med, que significa julgar, ajuizar, pensar. Medere significa medir, também pensar. E med, de onde vem medicina, daí também vem moderação e meditação. Estão a ver aqui esta ligação. Nas línguas anglo-saxónicas, nós dizemos um santo é holy, holy, mas saúde é health. E em alemão acontece exatamente a mesma coisa. E estão em conexão com the whole, o todo, interpenetradamente, de forma harmoniosa. Só há saúde, só há salvação, quando esta realidade que somos nós em tensão vive harmoniosamente. Harmoniosamente do ponto de vista físico, eu acho que me sinto aqui razoavelmente, mas se houvesse, vamos lá ver, mas se eu tivesse aqui uma dor, uma unha encravada no dedo, mindinho do pé esquerdo, já estava atrapalhado. Bastava isso. Então, a saúde significa esta totalidade harmónica dos órgãos fisicamente considerados, mas se eu me der mal comigo, e há muita gente que está mal consigo, já está mal. Anda. Se houvesse aqui uma pessoa com quem eu me desse mal, só de vê-la ficava doente. Há pessoas que só de ver alguém ficam mal. Se aquilo que houvesse para cheirar fosse apenas aquilo que está ali em Cacias, era horrível, não é? Ou então, se só houvesse lixeiras para ver, então, uma relação boa dos órgãos, fisicamente considerados, uma boa relação consigo a nível psicológico, uma boa relação com os outros, uma boa relação com a natureza e uma boa relação com a transcendência também. De forma iluminada, mas com a transcendência, porque o ser humano é constitutivamente um ser do transcendimento, consequentemente, da transcendência. E as religiões contribuem efetivamente para esta saúde no sentido amplo. Ainda ontem à noite fui consultar, estão a ver aquele Pew Research Center, mostra que há, e isso foi uma investigação feita com muitos milhares em várias culturas,
com muitos milhares de pessoas, mostra essa investigação do Pew Research Center, mostra a conexão, a ligação entre a religião e a saúde e o bem-estar. Mas a Gallup também mostrou isso. E há muitos estudos que mostram realmente essa conexão entre a religião e o bem-estar, a cura e a saúde. Isso é um dado que está investigado. Quem exerce uma religião, quem de forma ativa, quem participa em atos religiosos de forma ativa, até tem mais anos de vida, em princípio. Portanto, há esta conexão. E por isso mesmo, a partir da religião, num caso agora especificamente traumático, a partir daí pode haver uma maior capacidade de resiliência, como aqui foi apontado. Isso é um dado. Isto é um dado. Mas, dito isto, passo então ao terceiro momento, para mostrar exatamente o paradoxo das religiões. Repara. De facto, tudo vai depender daquilo que se entende por religião e, sobretudo, como se vai interpretar aquele mistério, aquele sagrado. Vamos supor que um pastor, um padre, um monge chega junto de alguém que está para morrer e vai dizer a essa pessoa: tu agora vais prestar contas a Deus, e a ideia que se tem desse Deus é um Deus de terror. Evidentemente que isto não beneficia de maneira nenhuma, não para a saúde, pelo contrário, para a pânico. Vejam, então, tudo vai depender da ideia também, agora, que se tem desse mistério, desse sagrado. De si, a religião exige salvação, sentido último. O critério de interpretação de uma religião, em ordem à definição correta da religião, é exatamente a salvação. Face ao mistério da vida, procura-se, como diz a própria palavra religião, religar-se a esse mistério enquanto salvador, enquanto misericórdia, enquanto trazendo sentido. Cá está. A palavra religião vem de religar, ligar-se a essa fonte última do ser que nos é favorável, que traz sentido, que traz salvação. Também outro étimo da palavra religião é relegere. Reler, de qualquer forma, ler é sempre juntar, não é? É sempre juntar, é sempre religar. De qualquer forma, Cícero disse que vinha de relegere, voltar a ler, exatamente para não cair na superstição. Cá está. Há sempre uma ambiguidade nas religiões. Então, as religiões têm trazido, de facto, muitas dores, muitos sofrimentos, muitos traumas. As religiões têm sido profundamente traumatizantes também, contradizendo a sua própria essência, a sua natureza. Reparem, o horror do inferno. Pessoas que viveram em pânico por causa do medo do inferno, eu conheço. Ainda há um ano, e não é aqui, e é nas várias regiões. Fui fazer um casamento a Hamburgo, de um casal alemão, e estava lá uma senhora, a mãe da noiva, de Berlim. E ela disse: eu vivia, tinha 13 anos, eu ia para a cama com medo de morrer e ir para o inferno. Um trauma. Profundamente traumática. Vejam, as confissões, a confissão ajudou imensa gente, libertou muita gente. Teve ali, no espaço da confissão, agora estou a marcar a confissão no sentido católico da palavra, se quiserem, a confissão ajudou muitas pessoas, puderam libertar-se,
do peso da culpa. Mas as confissões também traumatizaram muita gente. Ainda muito recentemente uma senhora me dizia que, olha, eu desde os 12 anos nunca mais me confessei, porque o padre fez-me perguntas inadequadas. Eu nem percebi na altura. No fim de contas, uma pedofilia auricular. Não ouvi. Parte do padre. E vejam, e acabou. Na semana passada, o Papa Francisco teve coragem para isso. Acabou no Vaticano, terminou no Vaticano, aquela cimeira, do topo da hierarquia da Igreja. Eram 190 membros, estavam 114, os 114 presidentes das conferências episcopais de todo o mundo, estavam também representantes das igrejas católicas do Oriente, estavam membros da Cúria Romana, estavam leigos e leigas, estavam alguns peritos, estavam superiores gerais de congregações e ordens religiosas masculinas e femininas, 190 pessoas ao todo, para terminar com esse horror que é a pedofilia na Igreja. A pedofilia na Igreja. Aqui, acho eu, que já podemos falar em trauma no sentido típico, no sentido agora conceptual da palavra trauma, no sentido de uma definição restrita de trauma, da pedofilia, concretamente por parte do clero católico. Mas, desgraçadamente, a pedofilia, os padres, a Igreja Católica, não têm um monopólio, não têm de maneira nenhuma um monopólio da pedofilia, como é sabido. Na parte dos casos, até passam-se na família. E no desporto também, e na educação. Como é sabido. Mas no caso da Igreja Católica, vejam, e era a razão, acho eu, porque a doutora me convidou para vir aqui, era para mostrar exatamente esta ambivalência, a ambivalência das religiões, como elas de si são para a salvação, para o sentido, para a ajuda das pessoas, para a saúde, e como é que elas próprias são causa de trauma, são profundamente traumatizantes. E no caso da Igreja Católica, de facto, é qualquer coisa de especialmente grave. É uma monstruosidade. E porquê? Porque as pessoas acreditavam na Igreja, entregaram os filhos com confiança, havia uma confiança quase incondicional na Igreja e houve uma traição por parte da Igreja. Por outro lado, chegou-se a este requinte, que era, abusava-se dos menores e depois era-lhes dito, cá está, que não podiam falar. Deviam guardar silêncio, porque caso contrário, era um pecado e podiam ir para o inferno. O Papa Francisco seguiu uma boa estratégia, que já foi aqui apresentada, que foi levar essa cimeira começou com 5 testemunhos, pessoas agora adultas, mas que foram pedofilizadas. E apareceram ali testemunhos verdadeiramente arrasadores, verdadeiramente avassaladores e arrasadores. E o Papa comprometeu-se a mandar para os tribunais todos aqueles que forem acusados. Evidentemente é preciso sempre também salvaguardar o direito de defesa, porque o princípio da presunção de inocência também vale para o clero, é evidente. Mas que não haverá mais tolerância e vão aparecer, em breve, agora vão aparecer normas concretas para dar peso às diretivas que venham desta cimeira. Apenas, portanto, para mostrar como as religiões vivem nesta ambiguidade. Julgo que era
fundamentalmente por causa disto que fui convidado para vir aqui. E mesmo agora para terminar, a pergunta é esta. Então, como é que sendo a religião, de si, por si, na sua própria essência, pela sua definição, fator, e ela, a religião nasce exatamente para a salvação, para a saúde, para o bem-estar, para a alegria, para a felicidade, como é que elas são causa de trauma elas mesmas? Aqui parece-me que é fundamental perceber o seguinte: se houvesse aqui, se eu tivesse trazido um esquema ou pudesse aqui projetar, julgo que explicaria isso melhor. Parece-me que quando nós falamos de religião, não é por acaso que falamos de religiões. Então, quando falamos de religião, é necessário ter uma tríplice perspectiva. Há a religiosidade, que tem a ver sempre, a religião tem sempre a ver com uma experiência pessoal. Uma experiência pessoal face ao mistério do mundo, à sua ambiguidade, cá está o tal espanto positivo e o espanto negativo. Face à experiência do mistério, crente é aquele que se entrega confiadamente a esse mistério do qual espera a salvação. É uma experiência pessoal. E já temos aqui um polo subjetivo, o crente, e temos o polo objetivo, que é o mistério, que está sempre para lá de tudo aquilo que se possa dizer. E no meio aparecem as religiões. E as religiões são mediações inevitáveis, necessárias, entre as pessoas e esse mistério, esse sagrado e esse mistério, e as pessoas, crentes ou não. Mas são mediações e são instituições humanas, criações humanas, e por isso mesmo têm do melhor e do pior. É fundamental perceber isto. Só assim é que se percebe como é que, de si, a religião é para a salvação, para a felicidade. A religião vem ao encontro das pessoas para dar sentido e sentido último, mas como é que depois as religiões são traumatizantes nesta sua ambiguidade. Nas religiões encontramos, de facto, do melhor e do pior, uma Madre Teresa de Calcutá e depois patifes. E vejam que, efetivamente, esta minha distinção, este tríplice plano para entender a religiosidade e as religiões, que esta tríplice perspectiva é fundamental, que faz sentido, e sem esta compreensão não entendemos nada do discurso religioso, não entendemos nada da religião e das religiões, que efetivamente é necessário fazer esta distinção. Eu mostro com exemplos. Repara, há pessoas que vivem, que não fizeram a experiência religiosa nenhuma e vivem da religião, e bem. Pode ser padre, cardeal, vive-se da religião, e muito bem, e não se fez a experiência religiosa nenhuma. E a prova está à vista. Também há políticos que dizem que são ateus, mas vão às procissões religiosas, por exemplo, a manifestações de tipo religioso. Porquê? Porque isso pode trazer vantagens. Pode, eventualmente, trazer votos. Não se fez a experiência religiosa pessoal e vive-se das religiões. Também pode acontecer o contrário. Pessoas que realmente fizeram uma verdadeira experiência religiosa e, devido a múltiplos fatores, se distanciam das religiões enquanto instituições. E isso é perfeitamente compreensível, concretamente no quadro da minha igreja. Então, o que é preciso fazer? É sempre a conversão. E é preciso ir, de facto, àquilo que define a religião, que é o amor. Deus é amor, na perspectiva cristã. Deus é amor. Proteos, agape, estim. Deus é amor, e é amor incondicional. E o que é que quer? Quer o bem das pessoas. Na perspectiva das religiões monoteístas, Deus criou tudo a partir do nada, por amor. Deus não precisava de criar. Deus não criou para a sua maior honra e glória. Deus tem honra e glória suficiente. É Deus.
criou para bem-estar, para a felicidade das pessoas. E agora é preciso agir em consequência. Isto no quadro do cristianismo. Claro. Isto no quadro do Islão. O Deus misericordioso e benevolente. É assim que começam quase todas as sudas, com uma exceção, se não estou enganado. Amarás o teu próximo como a ti mesmo, diz o judaísmo também. O budismo, agora, no quadro de religiões mais místicas, se quiserem, é preciso unir-se à fonte, à ultimidade. É preciso unir-se à ultimidade misticamente, fundindo-se com ela. E agir em consequência através da compaixão. É a compaixão. Portanto, em primeiro lugar, é uma confissão. E depois a seguir, em ordem à convivência. A convivência religiosa, evidentemente que são necessárias duas dimensões. Uma do tipo teológico, que é a leitura histórica ou crítica dos textos. Cá está. Há de quem ler os textos sagrados à letra. Se houver aqui alguém, alguma senhora que seja cristã ou católica, se for ler o livro do Levítico, não sei se continua cristã e católica. Não estou a dizer mal, não. Não. Ler os textos, como qualquer texto, um texto lê-se no seu contexto. E a partir, e o seu género literário, e a quem se dirigia ao texto, a Bíblia, concretamente, é um livro, incluindo o Novo Testamento, é um conjunto de livros, na perspectiva católica, são 73. E a sua formação demorou mais de 1000 anos. E, portanto, mas o fio condutor é sempre a salvação. Cá está, preciso ler em função daquilo que define a religião, que é a salvação, a alegria, a felicidade, o bem-estar das pessoas. Por outro lado, é necessário, em ordem à paz religiosa, é necessária a laicidade. Isto é a separação da igreja, do Estado, da religião e da política. Sem essa separação, não haverá paz religiosa. Evidentemente que quando digo laicidade, é no sentido de os Estados não terem uma religião, não serem confessionais, não terem uma religião oficial. Sem isso não há paz entre as religiões. Mas a laicidade do Estado, que é uma conquista, no meu entender, civilizacional e não ultrapassável, em ordem à paz e em ordem à liberdade religiosa. O Estado não tem nenhuma religião exatamente para garantir a liberdade religiosa de todos, ter esta religião, ter aquela, não ter nenhuma, mudar de religião. Mas laicidade não significa laicismo. De maneira nenhuma, o laicismo seria a religião da não-religião, isto é, seria aquela perspectiva de remeter a religião pura e simplesmente para a sacristia ou para a vida, para o foro meramente íntimo. Não. A religião é uma dimensão da cultura. Até é um estruturante da cultura e por isso mesmo tem de ter lugar no espaço público também. Era isto fundamentalmente que eu tinha para lhes dizer. O núcleo da questão era mostrar, de facto, como é que aquilo que define a religião é a salvação, é a cura, é a saúde. Aliás, recentemente uma jovem da Faculdade de Medicina da Universidade do Porto, onde eu também leciono, uma jovem médica, fez uma tese exatamente sobre isso. A tese que eu orientei, a importância, e isso foi pioneiro em Portugal, nos Estados Unidos, isso é completamente normal, há imensas teses sobre o assunto, imensa investigação sobre o assunto, a importância da religião e da espiritualidade para a cura e a saúde. Mas para dizer-lhes, portanto, que orientei essa tese, e isso foi pioneiro, repito, desculpem, foi pioneiro entre nós, uma tese sobre a importância e o significado da religião e da espiritualidade para a saúde e a cura. Como é que, sendo a religião assim, depois causou tanta desgraça? E para não falar das guerras. Evidentemente que não sou suficientemente ingênuo para pensar que há guerras exclusivamente religiosas. Não. As guerras
têm motivos muitos, políticos, económicos, geoestratégicos. E depois também se invoca a religião para legitimar as guerras. Obrigado pela vossa atenção.